2 anos sem a festa pomerana e esse ano de 2023 vem com força total. Conversa agora com o Chico, ele que é secretário de turismo da cidade de Pomerode. A festa só está começando, né? Bem, já estamos indo para o quarto dia, né? Na verdade, quinto. E a gente está aí muito feliz por sentir que as pessoas que estão vindo aqui estão extremamente felizes, animadas, né? Você falou, são 2 anos que a festa foi cancelada e 3 anos sem ter, né? Porque a última foi em janeiro de 2020, então estamos há 3 anos. Mas a alegria e assim o bom público desses 4 dias que nós tivemos, estamos aí chegando muito perto dos 30 mil, tem sido uma tranquilidade, um bom atendimento, muita tranquilidade. Não temos nenhum caso que possa ser dado como relevante aí de segurança e coisa, né? Nenhuma briga, nada. Extremamente uma festa rodando aí com uma segurança e com uma tranquilidade muito grande. E Chico, a festa pomerana é uma festa familiar. A gente pôde acompanhar o desfile oficial por volta das 9:30 da manhã de hoje e a gente vê que a família vem prestigiar, vem a família toda, né? Bem, a gente conseguiu uma parceria muito boa aí com o Banco Bradesco, com a Unifique, com a Oxford Strauss e com a Unifique, nos trazendo um aporte financeiro. Com isso a gente conseguiu liberar praticamente todos os dias, menos sábado e domingo, para o morador de Pomerode, ele não paga entrada. Né? Então, sábados até as 15 horas e hoje, depois das 15 horas, não é cobrada entrada também. Com isso a gente conseguiu, né, é uma tentativa de trazer o cidadão pomerodense e também não porque os das cidades vizinhas, que segundas, terças e quartas ninguém paga entrada. Né? Então com isso a gente conseguiu dar um up aí na festa, a gente tentou fazê-la de uma forma mais característica possível. A gente fala assim, a gente está tentando resgatar a alma, a nossa genuidade, né? Que nos trazem tantos elogios por turistas e coisas. E aqui a gente está cultuando isso. Às vezes a gente tem problema com o pessoal aí que fazem aí os atendimentos, porque eles acham não muito rigor, mas algumas dificuldades aí nas licitações. Mas a gente realmente quer fazer com que isso aqui não se torne simplesmente uma fábrica para fazer dinheiro. A gente quer aqui trazer o cidadão ou o vizinho das cidades aí para que ele se sinta como antigamente ele ia numa festa, um casamento, alguma coisa. E aí a gente tem tido um feedback muito legal aí do turista referente ao nosso restaurante principal, que é aquela comida que você no domingo já esperava ir na casa da avó ou do avô para comer aquela comida caseira, aquele pato, aquele Eiswein e até o enrolado de carnes que eu achei fantástico aí, que a gente hoje encontra aqui, né, a um preço extremamente acessível e muito bem servido, né? É aquele tempero que a gente conhece do passado e que aqui está sendo repassado principalmente para o turista e para as pessoas que têm vindo aqui. Obrigado, Chico, secretário de turismo da cidade de Pomerode. O Regional conversa agora com a Márcia Tribés, responsável pelo Tribés Festas e Eventos. É o restaurante aqui da Festa Pomerana. Márcia, o que o festeiro vai conseguir encontrar aqui no restaurante? Aqui, bom dia. Aqui a gente se encontra o buffet completo da mesa típica da Alemã. A gente tem para oferecer o mareco, o Eiswein, o bife rolê. Vai ter carne de porco ainda na grelha e muitas outras coisas. Daí vai ter também o spätzle, o nhoque, o macarão, o aipim frito e diversas saladas. E também tem a mesa de frios, que também é servido aqui. O Tribés Festas e Eventos não trabalha somente com a Festa Pomerana, né? Também com outros eventos, né? Sim.
A gente assim atende as pessoas em casa, a gente traz todo o buffet lá, elas só precisam se servir. A gente serve tudo na mesa, na casa da pessoa, e também a gente faz nos clubes, nas associações e diversas coisas. Tudo que a gente oferece, daí é o buffet da típica da alemã. Márcia, obrigado pelas informações. Então essa é uma opção gastronômica da Festa Pomerana de 2023. O Mesa Regional conversa agora com o prefeito de Pomerode, o senhor Hércio. Prefeito, primeiro final de semana de Festa Pomerana e casa agitada, né? É, exatamente, né? Cumprimentar você e todas as pessoas que nos acompanham. É um público maravilhoso, né? E a parte boa, né? Quem organiza uma festa, ele organiza com esse objetivo. E o povo, ele respondeu a isso. Tivemos ontem, no sábado, foram mais de 12 mil, acho 12.500, 12.600 pessoas. Como o primeiro final de semana, a gente sabe que o número no segundo aumenta, né? Isso a história nos mostra. Tivemos a chuva, que prejudicou um pouquinho o desfile, mas mesmo assim o pessoal fez questão de desfilar. Foi maravilhoso também esse momento, né? Mas a festa em si, a Festa Pomerana, que nasceu para comemorarmos o aniversário do município, que é no dia 21 de janeiro, e principalmente para nós fortalecermos, para nós resgatarmos a nossa cultura, a nossa tradição, que ela surgiu lá no ano de 84, num primeiro momento muito tímido, porque era para o povo de Pomerode. E foi crescendo e sendo a festa que hoje é, mas ela continua sendo uma festa de Pomerode para as pessoas que quiserem também compartilhar esses momentos maravilhosos que nós temos aqui, que são os nossos clubes de caça e tiro, e compartilhar conosco a alegria de ser pomerodense. E prefeito, o que o morador de Pomerode e os turistas que estiverem na região vão encontrar na Festa Pomerana de 2023? Nós temos aí primeiro uma vasta, né, programação musical, são mais de 50 bandas que estarão se apresentando durante a Festa Pomerana. Nós temos diversos concursos culinários, geleia, tortas, bolinho, licor, cerveja, enfim, tem diversas, né? Diversos concursos que são de situações que aqui acontecem, né? Porque Pomerode tem também, isso é da nossa cultura, digamos, não só de Pomerode, mas da nossa região, as pessoas fazerem bolos, fazerem cucas, fazerem docinhos em casa, e através disso é uma maneira de nós estimularmos e reconhecermos as pessoas aí que acabam tendo receitas e que têm talvez o melhor sabor aí, né? Isso do ponto de vista da comissão julgadora, que são pessoas que participam da festa. Fora isso, nós também temos as competições nossas, que é o serador, lenhador, que é o que os nossos antepassados faziam, né, para conseguir preparar a sua lavoura, para ter sua lenha e assim por diante. E aí, o que que nós também temos ainda hoje em dia acontecendo em algumas propriedades aqui no interior. Não é com motosserra, é com serra mesmo e com machado. E essa competição é muito interessante. Aliado ainda a isso, nós temos então o Shopping Metro, e quem come mais rápido uma salsicha. Essas são as competições que nós temos todos os dias acontecendo, a grande final no próximo domingo. Temos a nossa exposição comercial e industrial e a nossa culinária, né, que é um fator aí que atrai tantas pessoas, é um diferencial. Quem já esteve em Pomerode, ele sabe aí que nós temos essa característica de prepararmos boas comidas. E aí nós temos encontro de bandoneão, encontro dos grupos folclóricos, do Teufelsgeigel, são
outras atrações que a gente vai trazendo para cá, para que nós possamos, como disse, o objetivo é manter e resgatar. E com esses encontros a gente consegue valorizar e fazer com que outros também se sintam estimulados a participar dessas atividades aí. Prefeito, a gente vive uma realidade econômica um pouco complicada nos dias de hoje. E qual foi o maior desafio para a realização desta festa de 2023? Talvez, assim, ó, o maior desafio, nós estávamos 2 anos sem termos a festa pomerana. E o nosso objetivo era fazer com que nós não criássemos obstáculos para as pessoas poderem participar da festa. E aí, o que acontece? Todos nós somos sabedores de como subiram os preços de tudo. E aí, qual foi o grande desafio? Foi esse, nós tentarmos, junto com os nossos fornecedores, junto com as pessoas que exploram aqui os boxes do restaurante principal, das cervejarias, enfim, aquilo que a gente oferta para o público, de tentarmos buscar uma alternativa com que o preço fosse acessível. E isso também, o que dependeu diretamente conosco, de nós, assim vou dizer, a questão da cobrança dos ingressos, nós até fizemos hoje, aliás, esse ano nós ampliamos a gratuidade para todos e para o Pomerodense ainda mais, são 2 dias a mais, quinta e sexta, que ele apresentando um comprovante de residência, ele fica isento do pagamento da entrada. Então esse foi o grande desafio que nós tivemos, tentar fazer com que as pessoas tivessem a oportunidade de também usufruir da festa, não só vir para a festa, mas conseguirmos fazer com que os preços ficassem acessíveis dentro da realidade que nós hoje vivemos com esses preços altos. Esse foi o prefeito de Pomerode para a Festa Pomerana de 2023. O Mesa Regional conversa agora com a Kátia, ela que é uma das responsáveis pelas cucas aqui da Festa Pomerana de 2023. Kátia, é uma infinidade de sabores e para todos os gostos, né? Sim, muitos sabores. E qual que é o maior desafio aqui para fazer essas cucas aí? Tem que ter amor, tem que ter carinho e muito mais, né? E paciência, porque é demorado. Aí tem muita gente querendo comprar cuca e assim é um processo demorado e a gente não consegue assim atender todo mundo. Esse é o maior desafio aqui. Sim. A gente vê aqui que tem opção de creme, tem de coco, tem de quantos sabores mais ou menos? Tem de linguiça, tem de pêssego, chocolate com nozes e farofa, banana com farofa, banana com chocolate branco. Ah, tem muitos sabores. Tem uma infinidade, né? Sim, muitos sabores, é. Então fica aí a dica, a cuca maravilhosa da Festa Pomerana de 2023 para você que acompanha o Mesa Regional.